puxadeira. Essa praia é conhecida aí das puxadeiras. Mas é só colocar assim pra dentro do tubinho, ver se eu pego uma boazinha. Dica pra quem quer chupar ondas quebra-coco é... A remada é super importante, galera. Então, já falei aqui no canal, tô repetindo, mas pra quem é novo, já se inscreve, vou ficar contente. Importante a remada, você saber remar com os braços, remar com a perna. Então, esse tipo de onda, a remada é crucial. Então, a remada é crucial e... Saber remar bem com o pé de pato é uma das coisas que você tem que aprender logo no começo pra se divertir. Talvez essa? Vamos ver? Ó. Foguetezinho! Porque tô contente aí com o meu foguete. Mesmo. Mas ela tem tipo uns contornos aqui pra agarrar a prancha. É melhor. Além do Onda Bela Wax, que tá disponível no site, viu? E também na Miramar e na Bodyboard Center em Portugal. E na Bodyboard Center na França também. Se alguém quiser aí adquirir o melhor wax do mundo pra bodyboard, tem aqui o wax do Onda Bela. Tamo junto! Meu porra, não vai soltar prejeito nenhum. O X é muito bom, Dona Bela. Não larga a mão de jeito nenhum. Então, embora tenha caído, né? E eu tô sem lixo. Da... Segurei a prancha. Aí o limbo caiu em cima de mim, caiu com força. Mas deu pra agarrar. Olha! Uma marolinha ali. Ele vai dar um bate investidinho na junção. 360. 360 investido. Ah, divertido até. Aqui tem umas pedras. Por isso também quando eu tava entrando, a corrente tava me jogando pra pedra, eu tava. Ali, pedra aqui no meio. Quase no outside. No outside é o fundão, né? Aqui onde eu tô agora. Então. Agora a corrente tava me arrastando ali de novo. Tava um pouco com medo. Thank you.
obrigada. Fuck!